Tome um respiro. É hora de um café espiritual com o obispo Paulo Roberto. Olá, meus amigos, que Deus lhes bendiga em nome de Jesus. A palavra de Deus diz que o janto pode durar toda a noite, pero a alegria vem ao amanhecer. E a alegria vendrá hoje para a sua vida. Se você abre seu coração para... Da palavra de Deus. Porque Deus não quer que os esteja orando. E os viva uma vida triste, vazia, de frustrações, de fracassos. Não, Deus quer que os tenha vida. Que os seja uma pessoa forte, vitoriosa, exitosa em tudo. um que os passe por lutas, por problemas, como todos passamos todos enfrentamos problemas porque vivimos em um mundo malo em um mundo que é dominado por las forças dele inferno e nossa luta é es espiritual es contra principados potestades los governadores e las tinieblas deste siglo contra oeste espirituais de maldade em las regiões celestes. E para que podamos vencer esta batalha espiritual, necessitamos estar fortalecidos em Deus. Fortalecidos em la palavra de Deus, atuar movidos por la fé em la palavra de Deus. Isso é eslo que a diferença, isso é eslo que marca a diferença. Por isso nós outros vemos muitíssimos exemplos em la Bíblia de homens e mulheres de fé que marcaram a diferença em suas épocas. Homens e mulheres que tiveram lutas, se sí, tiveram problemas, Sofreram persecuções, injustiças, muita oposição, pero eles venceram, eles conquistaram, porque Deus foi com eles. Pero Deus foi com eles, porque eles foram com Deus. Eles escorreram seguir a Deus, obedecer, praticar, La Palavra de Deus, e esta é es uma decisão nossa, individual. Uno decide, eu decidi, em minha juventude, quando eu conheci a Palavra de Deus, eu conheci a Jesus, eu decidi segui-lo, eu decidi servir-lo, seguir seus passos. Obedecer Sua palavra. Foi uma decisão minha. Não foi uma decisão de minha família, ou de minha parede, de meus amigos, do pastor, da igreja. no Uma decisão de fé. Deus tocou em meu coração. Deus falou comigo, em meu interior, em minha mente. E já compreendi Sua palavra. Eu compreendi que se... Queria marcar na diferença. Eu tendria que entregar-me. Que rendir-me a Ele. Que someter-me vida a Ele. A Sua Palavra. E assim sucedeu. E Deus me abendecido. Durante todos estes anos. Que eu sirvo a mim Senhor Jesus. Deus nunca. Me ha desamparado, sabia nunca. E tenido lutas, enfrentado problemas, e tenido muitos desafios em esta vida. Pero em todas elas lutas Deus me ha dado la victoria. Não vou a descer a usted que todo ha sido um mar de rosas, facilidades. No, nunca tuve facilidades, no, nunca. Nunca nada passou a mano em minha cabeça e me facilitou a vida. Não. Sempre enfrentado lutas. Tive que lutar, tive que trabalhar, tive que sacrificar, tive que confiar, que perseverar em la fé. E Deus foi comigo e está sendo comigo. E seguirá sendo comigo. Porque minha vida pertence a Ele. Ele é o primeiro em minha vida. Por em cima de todo, por em cima de todo, Ele está por em cima de todo. E por isso Ele guia meus passos. Ele me bendice. E Ele quer bendecer a você também. Ele quer que você vença seus problemas. Ele quer ser de você uma persona exitosa, victoriosa neste mundo. Pelo para isso, você tem que dar sua vida. Você necessita sacrificar sua vida, someter sua vida a Deus, a sua palavra. A ser como isso Moisés, não? Porque Moisés, ele que havia crescido em Egipto, no palácio de faraó que havia recebido a educação para ser um faraó moisés tomou a decisão de renunciar a tudo para servir a deus para fazer a vontade de deus para viver uma vida por la fé em no deus de abraão deus de isaac deus de israel ele tomou a decisão e ele teve que renunciar. Ele rehusou chamar-se hirro de la hija de Faraon. Ele negou os tesouros de ripto Ele era um príncipe, um príncipe em ripto E ele renunciou a todo para servir a Deus, porque tinha posta a sua mirada em El Galardón, em La Recompensa de Deus ele se sostuvo como vendo ao invisível e esta é a clave. se os te quer vencer os te necessita poner sua mirada em el galardão em la recompensa que deus tem para dar àqueles que lhe pertencem, aqueles que são fiéis que creem que obedecem sua palavra porque os pode marcar a diferença neste mundo. A um em meio a crises, a um enfrentando muitos problemas, dificuldades, te pode marcar a diferença. te pode vencer. Deus quer ser honrado, glorificado através de sua vida. Como ele ha sido através de Moisés, porque Moisés, ele venceu. Ele rescatou El o povo. Ele conduziu a seu povo por ele o deserto rumo à terra prometida. Deus isso maravilhas através de Moisés. Moisés, através da fé, estendeu sua vara, tocou en las águas do mar, e ele mar se abriu. Mire-se: o mar se abriu. E o povo passou em seco e los que veniam trazê-los intentando a ser lo mesmo foram todos ahogados pereceram em las águas do mar e Moisés não pereceu ele passou ele avançou ele conquistou Deus abrava com Moisés cara a cara como qualquer habla com seu companheiro isso é maravilhoso isso é grande, é demasiado grande. Ele venceu, ele conquistou. E você pode conquistar também. Você pode vencer também. Deus quer manifestar-se em sua vida. Este Moisés, que foi muito usado por Deus, um dia ele morreu. E Deus amou a Josué, que era seu servidor porque Josué estava sempre a agir ao lado de Moisés, sempre acompanhando a Moisés. Ele não se apartava de Moisés. Como disse a Bíblia que Rousué e Rodenum era seus servidor e nunca se apartava de meio do Tabernáculo. Sempre estava a agir com Moisés aprendendo os secretos da fé. E Deus foi com Josué. Deus chamou a Josué, traz a morte de Moisés e lhe disse, Josué, me serve Moisés a morto. Agora, pois, pues, levanta-te e passa este Jordão, tu e todo este povo, à terra que eu lhes dou, aos de Israel. Eu os entregado como lo havia dito ao Moisés todo lugar que pisare lá planta de vosso pé é desse Deus aqui deu na promessa deu na palavra para Josué era algo muito difícil humanamente hablando impossível como Poderia vencer a tantos inimigos que tenham por delante? Como seria possível chegar à terra de Canaã, uma terra que estava habitada por muitos inimigos, incluso haviam gigantes, os hijos de Anac habitavam a terra? Pero Deus deu dio a Josué sua palavra. Deus nos deu a Josué armas para lutar. Deus nos deu a Josué dinheiro, ouro, prata para negociar com os inimigos, negociar la terra de Canaã, no Deus lhe deu na palavra, na palavra. Deus trabalha com a palavra. A palavra de fé. A palavra que produz vida e quando nós outros cremos em esta palavra, quando nos lançamos sobre esta palavra, nos aferramos a ela, la ponemos por obra, Deus nos bendice, Deus nos dá a vitória. A verdade é que todos querem conquistar, todos neste mundo querem conquistar, querem prosperar querem marcar la diferença querem ter grandes conquistas, pero no todos querem pagar el preço. no todos querem sacrificar, renunciar, obedecer la palavra de Deus. Querem lutar com suas próprias forças, com as forças de su braço. Pelo amiga minha, amigo mio, las grandes conquistas da vida, a conquista espiritual não se obtém com la força do braço, no. Porque nossa força não está em nossos músculos, nossa força está em nossa fé, em la fé racional, la fé inteligente, não na fé emocional, emotiva uma fé que que seguia por los sentimentos não porque muita gente seguia por los sentimentos las emociones muita gente às vezes encontra um problema um obstáculo em la vida às vezes algo eh, não sai como a ele gostaria que fosse então se já la persona se desanima desmaja, já pensa em desistir, já pensa que não vale a pena, não merece a pena. Sabe, as pessoas dão muitíssimo lugar aos sentimentos, às emoções. Não, podemos viver movido por sentimentos, por emoções. Teremos que seguir por la fé, viver por la fé em la palavra de Deus. É isso. o que cambia todo. És o que marca a diferença. Usted, amiga minha, amigo meu, pode estar seguro que Deus quer e Deus hará uma obra grande, muito grande em sua vida. E como ele foi com Moisés, ele foi também com Josué. E vamos falar mais durante estes dias sobre esta trajetória de Josué. Ele quer ser com também. Ele quer manifestar-se em sua vida vai depender Deus ter de sua entrega de sua fé Deus você crer que esta palavra é es del Espírito santo é es de Deus para os ter e se ele gostado este mensagem esta palavra comparta com a família com os amigos porque há muitas pessoas... Que estão caídas, que estão frustradas, desanimadas e necessitam saber que elas podem vencer. Elas podem dar la volta à tortija e vencer os problemas que estão enfrentando. Basta que atuem na fé, que se lancem sobre a la palavra de Deus. Amanhã regressaremos aqui com todos os ustedes Hasta amanhã. Que estejam bem.